各位嘉宾，由澳门女子书法画篆刻家协会主办的群芳汉墨周年会员作品展的开幕礼即将开始。为了避免影响仪式的进行，请各位将手提电话关闭或者调至静音模式，多谢合作。Caros convidados, a cerimônia de inauguração da exposição Obras Artísticas das Associadas de Caligrafia, Pintura e Escultura de Celos, organizada pela Associação das Calígrafas, Pintoras e Escultoras de Celos de Macau, irá começar em breve. Agradecemos que desliguem os vossos telemóveis ou coloquem em modo de silêncio. Muito obrigada.尊敬的各位领导、各位老师、各位嘉宾，大家下午好。Ilustres dirigentes, caros instrutores, caros convidados, boa tarde. 欢迎来到群芳汉墨周年会员作品展的开幕礼现场。Sejam bem-vindos à cerimônia de inauguração da exposição Obras Artísticas das Associadas de Caligrafia, Pintura e Escultura de Celos. 我是今天的司仪。黄妙娥，亦都系呢个会嘅常务副秘书长。首先咧，我好多谢洪主席俾呢个机会我今日喺呢度作为开幕礼嘅司仪。咁除咗我之外咧，我哋亦都系邀请咗喺观乐儿基金会实习嘅理工硕士生，就系我身边呢一位 Cherry 嘅。佢咧就系会作为我哋今日嘅蒲敏司仪嘅。A mestra de cerimônia em chinês de hoje é Bibiana Wong. Ela é secretária-geral adjunta permanente da Associação das Calígrafas, Pintoras e Escultoras de Celos de Macau. Sou a Cherry, mestra de cerimônia em português e estagiária de mestrado do Instituto Politécnico de Macau na Fundação Rui Cunha. Antes de mais, gostaríamos de agradecer à Associação por nos ter dado a oportunidade de sermos mestres de cerimônia de hoje. 我们的会呢在去年的三月份成立的，原本打算呢就在今年的三月二十四日一周年会庆的时候呢就举行会员作品展的，但由于新冠疫情的关系啦，所以我们很多澳门呢很多活动都是要取消的，而我们的会员展亦都是不例外啦，是需要延期的。在这段时间里面呢，我们一直都是跟各方面保持沟通啦、协调啦，亦都是通过了我们的应变和努力，会员展才可以今天在疫情缓和的时候呢得以顺利进行的。A associação foi fundada em março do ano passado. A exposição de hoje foi inicialmente marcada para o dia 24 de março, para assinalar o primeiro aniversário da fundação da associação. Porém, devido à pandemia, muitas atividades em Macau foram canceladas, e esta exposição também não foi exceção e teve de ser adiada. Durante este período de tempo, temos comunicado com as diferentes partes.Graças ao nosso esforço, a exposição pode ser realizada hoje, quando a pandemia está a aliviar. Antes de mais, permita-me, por favor, apresentar os senhores convidados oficiais presentes na cerimônia de hoje.澳区全国人大代表、澳门立法会议员施嘉伦先生。O senhor representante de Macau à Assembleia Popular Nacional e deputado à Assembleia Legislativa de Macau, 施嘉伦。澳区全国人大代表、澳门日报社长陆波先生。O senhor representante de Macau à Assembleia Popular Nacional e diretor do jornal 澳门，陆波。福建省澳区政协委员。联谊会理事长吕联选先生。O senhor diretor-geral da direção da Associação de Amizade dos Membros da Conferência Política do Povo Chinês da Província de Fujian em Macau, 吕联选。澳门基金会行政委员会委员、澳门中华总商会秘书长欧荣智先生。O senhor membro do Conselho de Administração da Fundação Macau e secretário-geral da Associação Comercial de Macau, 欧荣智。
关乐仪基金会会长关乐仪先生。O senhora presidente da Fundação Rui Cunha, Rui Cunha。澳门妇女联合总会副会长招银英女士。A senhora vice-presidente da Associação Geral das Mulheres de Macau, 招银英。国际葡语市场企业家商会执行会主席吴川元先生。O senhor presidente da Comissão Executiva da Associação Comercial Internacional dos Mercados nos Sófonos, 吴川元。澳门濠江中学校长游端阳先生。O senhor diretor da escola 濠江de Macau, 游端阳。澳门濠江兰亭书法协会会长陈步善先生。O senhor presidente da Associação de Caligrafia 兰亭的濠江陈步善。澳门智慧人民例证会会长吴在权先生。O senhor presidente da Associação de Incentivar a Políticas da Humanidades de Sabedoria de Macau, 吴在权。澳门亚太文化艺术协会会长关鉴全先生。O senhor presidente da Macau Asia Pacific Arts and Cultural Association, 关鉴全。澳门女子书法画篆刻家协会主席洪珊珊女士。A senhora presidente da Associação dos Calígrafos, Pintores e Escultores de Celos de Macau, 洪珊珊。澳门女子书法画篆刻家协会理事长吴彩霞女士。A senhora diretora geral da Associação dos Calígrafos, Pintores e Escultores de Celos de Macau, 吴彩霞。而家我哋有请澳门女子书法画篆刻家协会洪珊珊主席为我哋致辞，有请洪珊珊主席。Agora vamos convidar a senhora presidente da Associação dos Calígrafos, Pintores e Escultores de Celos de Macau, 洪珊珊 para proferir o seu discurso. 多谢各位嘉宾，多谢各位朋友、各位老师，今日嚟出席我哋呢个女子书法画篆刻家協會的會員續品展，多謝施嘉倫議員，我哋好朋友，亦都係老朋友，仲有陸波社長都係老朋友，唔係好老啫。咁唔好意思，時間關係，我就唔全部介紹啦。仲有Dr. Cunha。Antes de mais, gostaria de agradecer a presença de todos os convidados. Eu sou amiga, muito amiga do senhor deputado Cigalon e também do senhor Lopó e também de todos os convidados. E gostaria de agradecer também a doutora Rui Cunha, mas por causa do tempo limite, não vou enumerar todos os convidados. Peço desculpa. 实际上这个展览就应该是三月份举行的，但是我们大家都知道发生什么事了，不好的事已经过了，现在夏天呢，我们可以顺利做这个展览呢，我们是非常之开心，还有在这里我们还要多谢多一次，就是市政署澳门市政署的大力支持，还有官衙基金会出了这个场地，还有那個員工都很配合，那我們這次呢才可以這麼順利的舉行。Assinalou-se no dia 24 de março o primeiro aniversário da Associação das Calígrafas, Pintores e Escultores de Celos de Macau. Todavia, devido à pandemia, todo mundo passou por uma primavera em comum. Mas agora, com a chegada do verão, a nossa exposição comemorativa finalmente pode ter lugar agora.Em nome de todas as associadas, gostaria de agradecer ao Instituto para os Assuntos Municipais o grande apoio e à Fundação Rui Cunha, ajuda prestada e o espaço disponibilizado. Bom, 还有呢，我们这个会呢，实际上我们是成立了一年的。咁但系咧，我哋喺過去嘅一年咧，我哋冇停過。我哋好彩，澳門有咁多咁優秀嘅女士，咁都好支持我啦嚇。咁我呢個會長咧，我唔知做唔做得稱唔稱職，就佢哋每一個人自己評價啦。但係佢哋就好支持。你睇下今次作品就知啦，佢哋係好努力咁樣去學習。交流再學習，咁同埋咧，我哋每一次嘅參加
兄弟文化界的所有的畫展啊，佢哋都好踴躍咁樣支持。咁多謝四位對我哋呢班女性大力支持。A nossa associação, apesar de ter sido fundada há apenas ano, tem se esforçado na difusão da cultura tradicional chinesa. Todas as associadas têm trabalhado muito ao longo deste ano e têm me prestado muito apoio. E vamos continuar a trabalhar e, para participar em diferentes exposições. 咁我哋好彩咧，就係呢個澳門呢蓮花寶地係真係好享受呢度嘅太平。我哋淨係見到香港咁樣，我哋覺得我哋好幸運啦。咁仲有我哋亦都政府社會嘅繁榮啊穩定啊，政府都同我哋一齊分享社會嘅成果。咁我就覺得無論一個社會有多繁榮多穩定都好咧，佢都應該係離唔開文化產業嘅。咁我希望在座嘅新聞記者又好，領導又好，以後繼續支持我哋女子。Macau é conhecida como terra abençoada dos notos, sendo uma cidade muito segura e com uma economia próspera. Porém, por mais desenvolvida que esteja a sociedade, não se deve esquecer da importância do setor cultural e artístico. Por fim, gostaria de ter no futuro também o apoio de todos os amigos e também dos amigos dos meios de comunicação social.咁最後咧，我就有一個有一句心裏嘅話要講嘅，就係承傳中華傳統文化係一個責任嚟嘅，亦都係一個使命，亦都係一種幸福。咁我哋呢個會入邊嘅女士咧，我哋每一個人都覺得好幸福，係唔係啊？係。Hoje gostaria de partilhar sentimento meu convosco. É dar não é apenas uma responsabilidade, mas também uma missão de toda a vida. E acima de tudo, uma felicidade concedida. Por isso, sem dúvidas, somos grupo de pessoas muito felizes, não acham? 最后，多谢咁多位嘉宾、老师、同学、同埋朋友、好友、兄弟。祝你哋身体健康，万事如意，生活快乐。Por fim, gostaria de desejar a todos os convidados, instrutores e amigos muita felicidade e boa saúde. Muito obrigada. 多谢洪珊珊主席。Obrigada, senhora presidente Hong San San. 好，接住落嚟咧，我哋将会进行简单而隆重嘅开幕仪式。Em seguida, vamos proceder a uma cerimônia de inauguração simples e solene. Convidamos agora os senhores convidados oficiais a virem para a frente. E também As nossas funcionárias vão entregar aos senhores convidados a fita e as tesouras. Vou contar 3, 2, 1. Senhores convidados, por favor, olhem para a câmera. Prontos. Vamos tirar uma fotografia de grupo. Por favor, olhem para a câmera.好，请准备三、三、tres、二、dois、一、um。礼成。Muitos parabéns。好，请主礼嘉宾留步，请主礼嘉宾留步。为咗表示我哋嘅谢意咧，我哋准备咗一啲作品，系会员嘅作品，送俾各位主礼嘉宾留念嘅。Senhores convidados, por favor, permaneçam no seu lugar. Para agradecer a vossa presença, preparamos algumas obras associadas para vos oferecer como lembrança. Então, nós temos essas obras, os membros das obras, incluem escrita. As obras incluem obras de caligrafia, pinturas de flores,亦都係有篆刻嘅作品嘅。Esculturas de selos。
好啦，而家有请各位主礼嘉宾攞住呢啲展品，我哋一齐影张相先。Vamos tirar uma fotografia de grupo, senhoras convidadas, por favor, exibam as obras recebidas. 好，请望住镜头。Olhem para a câmera, por favor. 好。开幕礼成。La cerimônia de inauguração deu supura concluída. 好，现在我哋有请本会嘅主席洪珊珊同埋理事长带领主礼嘉宾参观作品。Agora a senhora presidente Hong Sansan e a senhora diretora geral da direção Mchoiha da associação vão guiar os senhores convidados oficiais a apreciarem as obras.亦都係請各位尊敬嘅領導、老師來賓而報到展場參觀，希望亦都係俾一啲寶貴嘅意見我哋。Ilustres dirigentes, caros instrutores e caros convidados, podem agora começar a apreciar as obras na galeria e dar as vossas valiosas opiniões. 再次感謝大家嘅到臨。Mais uma vez agradecemos a vossa presença. 最後我哋要多謝。澳门市政署同埋观乐儿基金会赞助今次嘅活动。Por fim, gostaríamos de agradecer ao Instituto para os Assuntos Municipais e à Fundação Rui Cunha pelo patrocínio da presente atividade. 由于响应特区政府嘅防疫要求，我哋今次系不设茶点招待嘅，请见谅，多谢各位。Em resposta às exigências de prevenção da pandemia do governo da RAEM, hoje não preparamos lanche. Pedimos a vossa compreensão. Muito obrigada.